Você está vendo isso aqui? Isso aqui é uma forma de ajuste oclusal. Mexer no dente, ajustar os dentes, hoje já está mais do que validado que não é um controle e não é tratamento para bruxismo nem disfunção temporomandibular. Vamos ficar atento. O dentista, sim, ele é capaz de fazer ajustes e é importante para algumas funções, algumas alterações dentais, algumas alterações periodontais e gengivais. Mas para disfunção temporomandibular e para bruxismo, o ajuste oclusal aqui é contraindicado em todos os casos.